3 do peixinho fofinho. Vocês conseguem deixar o like aí pra gente ajudar mais um peixinho a se encontrar com seus amiguinhos? Deixa muito like, galerinha. Olha aqui, a gente tem a fase do peixinho verde e do peixinho azul. Qual peixinho vocês preferem? Azul ou verde? Azul ou verde? Deixa aí nos comentários. Claro que tem que ser azul, a cor do meu cabelo. Será? Mas o que que a galerinha comentou? Azul ou verde? Eu vou ficar de olho. Ela falou azul. Vou ficar de olho nos comentários. A gente vai no azul, então? Uhum. Para a vida rural. Ih. Nossa, mãe, é bem bonito. Mas é, vai ser no meio do mato. Tá preparado? Tô muito. Oh, que bonitinho. Que coisa mais linda. A gente vai ter que fugir dessa casa também, né? Ô, Alec, você nem olhou em volta pra gente saber onde que a gente tem que ir, onde que a gente tá, o que que a gente tá fazendo, o que que tá acontecendo. Agora não dá mais. Estamos, parece que num sótão. Cheio de caixas? Não, não, não cai. Caiu. Como já sabemos, esse jogo é muito difícil de controlar o peixinho, galera. Não é tão fácil quanto parece, né, Alec? Sim. O aquário gira, gira, não, gira. Não, não, não! Calma, Alec. Você tem que ir naquele caninho. Pro lado! Pro lado! Pro lado! A caixa vira, galera. A gente tem que se empurrar pro outro lado, Alec. Se joga pro lado esquerdo. Lado esquerdo. Faz o peixinho nadar pro lado esquerdo. Pro lado esquerdo. Arre! Finalmente. Vamos cair num aquário. Saímos do aquário. Para outro aquário mais grande. Mas a gente não quer ficar aqui, né? A gente tem que ir pra onde? Onde será que vai ter água? Será que a gente tem que fazer ele ir pra fora? Será? Tem umas poças de água lá, né? Mas tá ali, mas tá muito longe. Eu... Pressione espaço! Habilidade especial! Espaço! Ah! Ele voou! Olha só! Vamos ver. Vamos ver a habilidade especial do peixinho azul. Vai lá, Alec. Pega um impulso e... Ui! Mas que impulso é esse? Pula, pula, pula! Pula, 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 pula! Que legal, galerinha! Vocês gostaram do meu superpoder? Qual superpoder vocês queriam ter? Eu queria ser invisível. Imagina poder entrar em qualquer lugar sem ninguém te ver. Eu queria voar. Voar deve ser legal, né? Igual o peixinho. É. Então bora lá, vamos fazer esse peixinho voar. Já tem um checkpoint aqui na frente, Alec. Pega voando, pega voando. Ah, não preciso. Nem precisa voar? Uhum. Ah, mas você vai precisar voar pra ir pra outra lagoa ali, ó. Legal. Tô vendo um pãozinho lá na frente. Sumiu. A gente vai ter que por cima ali. Sim. Pra perto do pão. Corre lá, voa, peixinho. Não deu, galera. É mais difícil do que parece, hein? Vai lá. Opa! Isso não foi voar, não, né? Isso não. Foi um super pulo. Mas o pãozinho tá logo ali, Alec. Você consegue. Pega o pãozinho pra gente encher a barriguinha. Tem que apertar a barra de espaço. Vai lá. Uhul! Mas o pão, ele... Uhul! Galera! Que massa! A gente não pegou o pão... Mas demos um super voo radical! Voa, voa! Avante! Aí, Alec! Continua planando! Ele parece um super avião, galera! O Superman! Que massa! Parece que eu tô vendo checkpoint. Ou é uma casa? Uma casa. É uma casa. Peraí. Ah, meu Deus do céu, Alec. Pega um impulso bem grande. Tem água só lá. 50 milhões de quilômetros na frente. Tô frito. Voa muito, voa. Ah, tem água aqui embaixo. Tem água aqui embaixo. Pula, pula pro chão. Pula pro chão. Pula, voa pro chão. Não, no chão, na água. Na água, não. Na água, na água, na água, na água. Joga, mãe! Galera, dá um desespero tão grande! Me dá. Oxe, você não falou pra eu jogar? Que é isso? Que lugar é esse? A gente tá numa represa, parece? Podia ter um checkpoint aqui embaixo, né, galera? Se morrer, volta tudo! Vamos lá! Se morrer, eu consigo! Eu consigo! Eu consigo, né, galera? É isso!
Matei o peixe, galera. Que isso? Vamos lá, vamos lá. Aê! Deu certo! E a gente pegou o checkpoint! É isso Lida. Aí! O sol tá torando lá no céu. Estamos no meio de uma plantação de milho. De milho? E pra onde que devemos ir agora, neste momento, eu não sei. Não sei. Hora de testar os dois lados. Vamos seguir fluindo com o rio. Hora da voação. É a parte mais legal e mais difícil do jogo. Olha só, olha só, olha só. Nossa! Meu Deus do céu! É um labirinto de plantação de milho! Não! Ah, não! Não! Vamos lá, gente! Com os meus amiguinhos! Para o mar! Olha que lindo! Ah, Alec, pro lado! Pro lado! Você tem que conseguir direcionar esse peixe-avião. Pro lado! Direita ou esquerda? Vê se tem algum checkpoint em algum dos lados. Olha pro outro lado! Não, o outro lado tá barrado. É pra este mesmo. O Alec tomou 50 milhões de quilômetros de distância. Quer ver ele não conseguir pular essa madeira? Galera, fica olhando! Ah, você conseguiu! Muito bem! Estamos indo pro caminho certo. É aqui? Eu acho que é, né? Já pega impulso! Já pega impulso, vai voar! Vai... Ah, o checkpoint! Ai, o checkpoint, Alec! Ele é muito importante! E ele brilha feito ouro! Vixe! Aperta pra lá! Aperta! Voa! Voa, Alec! Voa! Preparar voo, galerinha! A hora é agora! Vamos lá! Agora! Olha que voo lindo, gente! Vai lá, bichinho! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá! Uou, vocês viram? Mas é melhor! Eu rodopiei no céu! Vai dizer, hein? Vai dizer! Ótima, piloto! E checkpoint pego! Bora lá, bora lá, bora lá! Ui! Opa! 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 A gente tinha que cair no Poço dos Desejos! Vai, peixinho! Faz seu desejo! Eu quero ir pra junto dos meus amigos! Perto W! Meu Deus! Vai, vai, vai! Uhul! Eu desejo tanto encontrar os meus amiguinhos! Vai, peixinho! Cadê o lago? Não, ali, ali! Ai, meu Deus! Tem um pão também, mas eu não vou conseguir pegar, não! Tá longe! Galera! Ele vai ficar sem ar! Como que vai lá? Não sei nem o que eu tô falando, né? Eu me esqueci. Coopera com a gente! Vamos realizar esse sonho, peixinho! Bora realizar o sonho, peixinho! É agora! Vai, peixinho! Vai, peixinho! Vai, peixinho! Tá todo mundo torcendo por você, peixinho! Alcança a água! Vai! Vai, dá! Alcança a água! Agora só temos que ir pra mais outra água, né? Tadadadá! Chupiu! Voa lá, bichinho! É pra aquele. Vamos, vamos. Pra aquele. É pra cá. É pra cá. Tem um checkpoint ali, Alec? Tem! Não acredito. Vai, bichinho! Vai! Pega o checkpoint. Oh! Ele pegou! Ele pegou? Aham! E ele fez um... Vamos ver. Vamos ver se pegou. Falei! Pegamos! Aí sim, aí eu vejo vantagem. Agora bora, Alec. Procure a outra água. Acho que tá logo ali na frente, ó. É. Eu tô vendo um show de água. Ah, que legal. Bora. Ai, meu Deus do céu. Ih, não deu. E é no poço que a gente tem que ir, você viu? É. No poço. Vocês já fizeram os seus desejos, galerinha? O meu desejo é conseguir uma placa de 10 milhões. Uou! A gente vai conseguir um dia. Tá pensando que, ó, igual esse peixinho, conseguiu chegar no poço realizando o desejo dele. Que lindo, cara! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Uhul! Oh. Caiu, amigo! Você viu isso? Eu vi! Uma curva profissional. Olha. Tá pensando o quê? Agora eu só não sei pra onde que a gente tem que ir, né? É lá pra baixo? Lá pra lá? É. Tem que pular esse negócio. Será que a gente consegue? Tem. Vamos lá. Tem como? Opa. Vai. Não, não. Calma. Bora ver que você vai conseguir. Vai, vai, vai. Vai. Vai, peixinho. Você está tão perto. Ah, conseguiu. E agora? Vai, peixinho.
agora? E agora? Mas, Riozinho, mãe, vai! Claro que eu vou! Vamos fazer esse peixinho voar, galera! Mãe, eu amei esse jogo do peixe voador! Você consegue, peixinho! Jogo não, mãe, você vai... Quase que ele ficou sem ar! Glória a Deus! Mas a gente foi mais ligeiro! Sim! Mãe, vai nesse cano! Não, não dá esse cano! Eu vi que tem mais rio ali embaixo! Bora, mãe, é logo ali! Logo ali, né? Oh, dá pra ir aqui! Dá pra ir aqui, galera! Eu acho, né? Vai, peixinho! Morreu! Não, não morreu, não! Não morreu, não! Vai dar certo, Alec! Vai dar certo! Tem checkpoint, meu povo! Vai, mãe, W! Deu certo! Que felicidade! W, se não, você vai... Oh, quase! Ah, tá! Quase que ficamos sem ar! Ufa! Eu vou encontrar a saída desse lugar, mãe! Quero ver! Será que o Alec consegue? Um cano! Nesse, será que dá pra entrar? Ah. Deu! Deu! Nossa, é rápido, hein? Meu Deus do céu! Aonde que a gente está? Não sei onde que a gente tá, mas tem checkpoint ali. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Vai, você consegue! Morreu. Ah, não! Morreu! Pegamos! Nem acredito que a gente conseguiu o checkpoint. E tem outro logo lá na frente. Mas é longe, muito longe. Eu vou. Você nunca vai conseguir, Alec. Ah, não! Alec, voa pra cima, pra cima! Pra onde você tá indo? Ah. Eu vou, Alec, eu vou. Eu nem sei como mexer nisso. De algum jeito, você vai chegar lá, peixinho. Claro! A gente vai conseguir, olha ali, tá ali você na frente. Você tem que conseguir. Você tá indo, peixe, você tá indo. Vai, nossa, acredito! Pegamos, pegamos, não. Calma! Não. Muita calma! Agora a gente tá na feira! É dia de feira, dia de mãe, pastel! O quê? Eu quero comer! Eu quero comer! Galerinha, o que, que vocês gostam de comer na feira? Contem aí pra gente, né, Alec? É. Eu quero saber, pastelzinho de quem? Pastelzinho de chuchu. Mãe, nem existe. Claro que existe pastel de chuchu. Você nunca comeu? Nunca. Nunca comeu um pastelzinho? Eu nunca comi, porque nunca existiu. Gente, que legal! São várias piscinas em cima das tendas. Olha ali o checkpoint. Olha o checkpoint, que coisa mais linda. Mas cheia de graça. Você tá pegando. E agora? Frutas e vegetais. Yummy. Olha lá. Ai, meu Deus, aquele ali tá difícil, né? Meu Deus. Tem que mirar bem no meio ali da tenda e da placa. Não tem outro lugar, né? Esse peixinho consegue. Ele quer aquele checkpoint ali, né, Alec? É. Passamos por cima da placa, galera. Que é isso? Pegou? Pegamos. Pegamos. E agora? Agora? É pra lá. Tenda laranja! Mais um checkpoint! Mais um checkpoint, peixinho! Tu consegue! Não, tu não consegue, não! Errou! Calma, peixinho, vai com cuidado! Vai com cuidado! Parece fácil, parece que tá aqui perto, mas tá longe... Tá difícil e a gente pegou! Pegamos? Deu tudo certo! O que tá escrito? Yellington Market. Oh, você viu que tem um checkpoint lá dentro? A gente vai ter que ir lá, galerinha. A gente vai ter que ir lá, não sei exatamente onde. Ali, no checkpoint! Vão vender a gente, Alec, na feira! A gente vai virar peixinho frito! Não! A gente não tá morrendo! Claro, tem água! E tá saindo um fedozão dos peixes, tá vendo? Será que a gente consegue ir pulando? Tá uma música de suspense tenebrosa, você tá ouvindo, Alec? Aham. Vai lá, peixinho! Como que ninguém tá vendo um peixe pulando que nem maluco, né? Não entendo isso, mas tudo bem. Tem um baldinho ali, Alec! Tem um baldinho! Bora no baldinho! Bora, o dia que nosso peixe conseguir pular pra lá. Boa! Ah, agora ele morre! Agora não tem água! Agora só temos que sair daqui, né? Espero que ninguém veja. Mãe, eu tenho um desafio pra você. Ih, lá vem. Duvido você sair daí sem ninguém te derrubar. Esse é um desafio difícil, porque a feira tá lotada. Ah, olha lá, já tá vindo. Ó, já tá. Já tá vindo um cara preparado pra me dar um chutão. Não é armadão. Como que as pessoas não veem que tem
tem um balde no caminho, né? Só passa chutando, que nem maluco. Cafezinho? Alguém quer um café? Olha lá. A gente vai conseguir. Mãe, eu sei como que é café em inglês. Como que é café em inglês? Coffee. Coffee? Alguém quer um coffee? Não. Pera, essa mulher tá vindo de novo. Ela tá dando voltas aqui. O que que é isso? Morreu. Ô, moça, anda direito. Será que a gente tem que ir ali pra baixo? É ali pra baixo que a gente tem que ir. Tem checkpoint. E tem água. Então, vamos que vamos? Bora. Isso vai dar ruim. A gente vai descer as escadas e o peixinho vai capotar. Olha lá. Calma, peixinho. Muito devagar. Muita calma nessa hora. Olá, estamos conseguindo. Falei cedo demais. Ai. Volta pra água. Pera! Pegamos! Pegamos o checkpoint. Pegamos o checkpoint. Agora é só ir naquela tendinha, Alec, cheia de água, e procurar o seu caminho até o próximo ponto. É pra ir no posto dos desejos. É. Nossa, essa foi fácil. Ai, meu Deus. Falei cedo demais, não foi fácil não, foi difícil. O meu desejo é voltar para o mar, galerinha. Me ajudem. Será que a gente vai pro esgoto ou pro mar nesse poço? Boa pergunta, eu espero. Você conseguiu! Partiu, level 2! Vamos ver pra onde que esse peixinho azul vai agora. Nas profundezas. Isso não parece legal, né, Alec? Parece muito. Parece? Ué, ele vai pro mar! Será? Oh, as profundezas do esgoto, né? Que horror! Olha, olha pra cima, Alec. Ah, a gente vai ter que ficar pulando. Ui, ui! Um, dois, três... Voa, peixinho, voa! Olha só, galera, um monte de caixa aqui, né? Vai, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá! É tão lindo ver ele voando! Sim! É muito legal, galera! Falta pouco! Aí sim, hein? Vamos pra luz! Galera, a luz é boa, né? É! Onde tem... Ai, meu Deus! O que que aconteceu? O que que aconteceu? A gente tava indo pra luz! O que aconteceu, mãe? Ele tá indo pra mais um esgoto? Ele foi sugado pelo buraco negro e não tem fim nunca! Cachoeira. Checkpoint! Checkpoint! Eu gosto de checkpoint. Viemos para o lugar certo, então. Estamos em uma caverna tenebrosa. É assim. Tá pra cair direto embaixo! Ufa! Pelo menos você caiu na água. Galera, agora eu vou dar meu pulo mágico. Mágico ou mortal? Vai ser mágico ou mortal? Ai, ui! Tanta mágica! Agora vai dar! Eu confio em você, Alec. Vocês acreditam no Alec, né, galera? Aê! Tá que você não voou, né? Você se jogou! Corre pra água! Onde você tá olhando? Você tá me cegando! Ali, ó, tem uma água voando. Deve ser divertido ir lá. Bora lá? Bora! Vai, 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 vai! Voa, menino! Pula aí nesse jato da água daí. Vamos ver se a gente... Ui! Pra cima! Voa, voa, voa! É isso mesmo que a gente tem que fazer, pular e voar lá pra baixo. Que divertido, parece um parque aquático. É. Vamos lá, vamos por trás, ó. A gente pega o impulso. Mas mãe, parque aquático é escorregador, okay. E você voa. Olha isso, galera! Vai dar, vai dar. Olha só, onde que a gente tá ali? Que é uma estação de trem? Vai, peixinho, vai na água. Deu, deu. Quando você não sabe para onde ir, siga o quê? Checkpoint. Voozinho de leve pelas pedras da caverna. Alec! Alec! Vai! Vai! Peixinho! Respira! Vai, tá pouco! Ah, meu Deus! Perdeu o ar aí, é pra acabar, né? Aí, peguei o checkpoint. Isso aqui tá parecendo uma mina! Tem um carrinho ali em cima. Será que a gente tem que pular no carrinho, Alec? Eu acho que. A gente vai dar uma volta de carrinho, galera! Nas minas abandonadas dos sete anões. Olha lá. Ah, não tem água aqui! Tem. Meu Deus, a água é tão transparente que eu achei que não tinha nada. Toma cuidado. Ponham os cintos, galera! Ui! Mãe! Ah, você pôs o cinto pra mim? Muito obrigada.
E demos de cara com a porta. Sinal vermelho, a gente precisa fazer o sinal ficar verde. Atenção, tem um sinal de atenção ali. Ali, que me empresta aqui, eu acho que a gente tem que voar no sinal de atenção pra liberar essas portas. Olha, tá, tem um fio segurando ele ali. Vai, mãe, vai, mãe, vai, mãe. Eu vou. Ai. Eu vou pra onde? Menino! Você vai morrer! Menino! E agora? Boa pergunta. Pula na cachoeira e toma seu rumo, peixe! Toma vergonha! Olá! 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 Olá, galera! Cai na água! Cai na água! Gente, será que eu consegui? Será que a gente abriu lá? A água tá subindo. Água? Cadê o nosso... Opa! Pelo amor! Não vá se matar agora! Dá pra passar por baixo! Vai, Alec! Vai lá! Vai lá! Que o checkpoint tá logo ali! Nem acredito! Ui! E mais... jato de água logo ali na frente! Dá um pulinho e pega o checkpoint! Beleza, então! O que, que temos que fazer aqui? Gente, essa mina tá ficando assustadora! E se ela desmorona aqui com a gente, né, Alec? Sim! Oh, voa! Oh, o checkpoint! Mais um checkpoint! Meu Deus! Olha isso, galera! Legal! Eu nem sei pra onde a gente tem que ir agora! Mãe, você vai morrer! Mas é que eu tô tentando descobrir pra onde que a gente vai! Pelo menos você pegou o checkpoint! Pra onde que a gente tem que ir? Será? Ah! Falei! Tem uma placa! Vamos mirar lá no cano e voar! Uau. Olha isso, gente! Mãe, você... Não, você não consegue. Pula, pula, pula pra água! Pula! Mãe, deixa eu! Ah, agora tá fácil, né? Deixa eu! A placa tá aqui, ó. Só não pode morrer, hein? Vai desmoronar tudo. Você viu? Ó, tá balançando. Vai desmoronar... Dá um pulinho, pelo menos, né? Não tá conseguindo nem pular. Ah, é! Ui, toma cuidado pra gente não ficar... Galera, tem um botão ali, Alec. Não, é uma porta. Peraí. Cabos de energia, Alec. Tem algum botão pra ligar? Olha pra caixa de energia. Ih, não sei se dá agora, mas eu acho que é isso que vai ter que fazer. Alguma coisa a ver com isso. Tem uma cachoeira lá na frente. Ah, as peças estão começando a se encaixar, galera. Você achou? Você nem sabia que você ia fazer isso, né? Nem. Você só foi. Ah, agora a gente vai poder apertar os outros botões. Só tô perdido. Tô perdido. Vai, pula nesse troço de novo. Vai que ele leva a gente pra algum lugar. Pula nele. Oh, é isso mesmo. É isso mesmo. Pega e aperta aquele botãozinho. Torçam pra gente não ser fritos. Olha lá, olha lá. O que, que isso faz? Não sei. Tá bom, então aqui era isso que tinha que fazer. Acho que a gente tem que achar mais botões de energia, porque tinha um monte, né? É verdade. Será que já dá pra apertar esse botão? Mãe! Não! O quê? Eu sei. Ah, você sabe apertar o botão? Você sabe mesmo! Segue esse cabo agora, segue esse cabo. Vamos indo pra frente. Aqui. Vai ter mais botão, mais botão. Aham! Agora a gente tem que pular lá naquela cachoeira pra bater naquele botão. Tem que pegar todo o impulso do mundo e voar. Se você ainda não deixou o like nesse vídeo, deixa agora pra ajudar o peixinho azul. Vai, peixinho! Vai! Aí! Vai dar! Deu certo! Yeah! Yeah! Agora tem um carrinho aqui! Ai, que legal! Ai, que legal! Ai, que legal! E a Alec... Esse passeio tá perigoso. Sim, tá o carrinho muito vai... Meu Deus do céu! Meu Deus! Que é isso? Onde que a gente veio parar? A música tá diferente. Tem umas pessoas falando no fundo. Falou pra Playtime. Falou pra Playtime! Imagina, parece o Rogue One aqui. Checkpoint! Checkpoint! Que lugar misterioso! Olha lá, tem umas caixas. Acho que tem que pular dentro daquelas caixas, Alec. Caixa de isopor. Será que tem água dentro? Tenta pular lá em cima, ó. Xiu, lá dentro da caixinha. Corre lá e pula. Olha lá, tem água mesmo. Água com gelo, né? Deve estar congelada. Caixinha de isopor. Mesmo. Mas isso não é gelo. Ele tá de barriga pra cima? É. Ele morreu. Ah,
não tá de barriga pra cima não, galera. Que susto, peixinho, faz isso comigo não. Ó, Ali, que agora pula de caixinha em caixinha. Ah, meu Deus. Nossa, esse tá pequenininho, hein. Melhor você deixar eu ir. Mas eu peguei o checkpoint, não peguei? Eu peguei, galera, vamos ver. Haha. Você viu esse voo espetacular, galera? Eu já posso dirigir. Mas deixa eu pegar! Ah, já peguei. Já peguei, foi mal. Foi sem querer, querendo. Cachoeira, pro alto. E avante! Uhum. Opa! Ah, você tá me zoando. Ah lá, pula lá. Será que tem água lá embaixo? Não. Bom, tem que ir com tudo, direto lá, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, nem acredito que foi. Oh, era um baldinho. Ai, deixa eu dirigir. Dirigi lá. Que lugar abandonado é esse, galera? Tá muito interessante esse jogo. Peraí, olha pra onde você tem que ir. Na rampa. Na rampinha. Rampa de acesso. Quem que vocês acham que tá falando, gente? O dono da fábrica. Isso é uma fábrica? É. É uma fábrica, um hospital, uma cozinha. Eu acho que é um hospital, tem uma maca. Ah, meu Deus, vai devagar. Olha lá, eu acho que tem mais uma rampa ali embaixo. Vai cair lá naquela porta, só cuidado para não virar o aquário. Vai segurando pra trás, entendeu? Pra ele não ir com tudo. Checkpoint lá! Ai. Não, você quase pulou do aquário, que é isso? Eu falei pra você ir segurando, não? Entra naquela porta. Não precisa ter medo, não vai acontecer nada, não vai acontecer nada, aqui tá abandonado. Nós somos um peixinho muito grande. Ih, galera! Tome-se! A gente tem que ligar aquele cabo de energia. Pula do aquário. Não, não leva o aquário junto. Pula do aquário, ó. Tem água ali dentro. Acho que a gente vai ter que voltar pro aquário depois. Isso vai ser uma missão difícil. Vai lá. Liga essa energia. Vamos, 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 vamos. Vamos sair daqui. Ah, esse peixinho é muito inteligente. Agora volta pro aquário. Tem que pular lá dentro. Pega um impulso lá de longe. Eu falei lá de longe, né? Mas assim serve também. Agora volta. Esse negócio deve ter ligado alguma coisa. Aquela porta. Será que abriu a porta? Bora ver. Que hora que abriu? É um elevador. Elevador do sucesso. Mas existe as escadas. Tá. Você conseguiu. Parabéns. Bora nível 3. Uhul. Decolar. Será que a gente vai em foguete? Ou num avião? Foguete. Foguete. Vamos andar de foguete, galera. Bora lá, vamos descobrir. Um foguete direto para o mar, por favor. Olha lá, no baldinho, né? Poxa vida, não podia ser um aquarinho, não? Uma cozinha. Agora sim a gente tá numa cozinha, Alec. Não. Será que a gente tá na casa de uma pessoa? Ai, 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 não, essa é a cozinha do aeroporto. A gente tá no aeroporto? Então não é foguete, é avião. Eu acho que é a cozinha no aeroporto. Num aeroporto, Alec. Olha isso aqui. É uma casa. Todos esses relógios estão falando uma hora. Tá tudo errado. Que horas são, galerinha? Que horas que é aí? Aí é 1800. A gente pegou um checkpointzinho. Tem um aquário ali na frente. Será que a gente tem que entrar naquele aquário? Sim. Mas não tem nenhum peixinho. Olha lá, galera. Eu acho que esse escritório tá abandonado. Olha lá. Ai, tem... Uhul! Eu ia pular pra tentar voar, mas... Mas o grito me assustou. Opa, desculpa. Aqui eu me assustei. O peixinho fez... no ventilador, eu achei que ele ia virar picadinho. Olha o que tem lá na frente. Um checkpoint. Um checkpoint. A gente vai ter que ir voando. Mentira. Será que o peixe consegue segurar a respiração até chegar lá? Será? Consegue. Vocês me ajudam, gente. Todo mundo segura a respiração junto. Assim, ó. Isso aí, gente. Segura a respiração pro peixinho conseguir. Vamos lá. Mãe, vai lá. Ele tá perdendo o ar. Ele tá perdendo o ar. Vai pro aquário, peixinho. Vai pro aquário, peixinho. Ah, deu certo. Deu certo. Não acredito que deu certo. Todo mundo segurou a respiração e deu certo, né? Sim. Quando a galerinha ajuda, a gente consegue. Isso mesmo. Não cai no chão, hein? A gente tem que ir lá pro outro lado. É. Cair na mesinha do pão. Pãozinho delicioso. Pãozinho. Delícia. É um lanchinho pra viagem. Morreu.
Faleceu. Vai lá, Alec, um lanchinho para a viagem. Nhame! Nhame, nhame. Pãozinho delicioso com queijinho, presunto, alface, tomate, salame. Você quer tudo? Quero tudo, tudo. Olha aqui, galera. Tem vários bilhetes na mesa falando para você se inscrever no canal se você ainda não foi inscrito. Isso aí, se inscreve no canal. Quantos computadores? Quem trabalha aqui? Por que que não tem ninguém aqui, né? Pula na cadeirinha, tá? Macio pro aquário não quebrar em milhões de pedacinhos. E um pãozinho delicioso. É isto. Ai, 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 ai. Por um segundo eu achei que ia quebrar. A porta aberta lá. Vamos entrar na porta. Bora. O que será que tem atrás da porta misteriosa? Tem nada. Será que é um banheiro? Mãe, é um corredor. Alguém quer fazer um xixizinho? No banheiro, não no corredor. É o aeroporto? Sim. Galera, e tem um checkpoint lá na frente. Como que a gente chega lá? Bora quebrar o vidro. Não, não quero quebrar nada. Imagina se a gente cair lá embaixo. E ainda a gente vai ter que pagar. Pagar o quê? Pagar o conserto do vidro. Não quero, não. Toma cuidado, por favor. Toma... Uou. Olha o tanto de gente lá embaixo com malas. E a gente aqui sozinho. Alguém pode levar a gente pro aeroporto? Pro aeroporto? Pro avião, né? No aeroporto a gente já tá. O checkpoint foi. Agora tem mais dois lá em cima. É lá aqui na frente. Ah, você vai cair. Você vai cair. Menino, vai devagar. Galera, eu tô nervosa. Tô nervosa. Muita calma nessa hora. Muita calma. Bora pegar um checkpoint. Mais um, mais um. E agora como que a gente vai lá? Não! Ai, que susto, achei que você ia cair. Como que a gente vai lá naquele que tá lá atrás? Não sei. Segue o rumo aí, segue o rumo. O rumo da morte. Não! Bora levar esse peixinho. Peixinho, vai com calma, tá? Não tem pressa. O mar não vai sair lá do lugar dele. Ai, meu Deus do céu. Vamos tentar ir por esse lado, ó. Meu Deus! Tinha um checkpoint lá dentro da água, você Mãe, viu? Mãe, a gente só vai pra lá. Será que a gente tem que subir nisso aqui, ó? Será que dá, Alec? Olha lá. Galera! Ai, meu Deus do céu! Falei que não era isso. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Viu? Que você falou? Oxi, mas não caiu na água? Não. Ah, caiu sim! A gente só tava preso! E pegamos o checkpoint, galera! Uhul! Eu vi um checkpoint lá na frente, ó. Você tem que pular pro outro poço. Lá na frente, ó. Pra onde você tá pulando, menino? Meu avião tá saindo, gente. Eu não posso demorar tanto assim, não. Cuidado! Vai. Tá tempo, tá tempo. Agora ele vai ter que ir lá pra aquele outro? Não. Não chega lá. Vamos tentar ir nesse perto mesmo, Alec. A gente não tem ar suficiente pra ir pelo outro lado, não. Ai, meu, logo eu tô sem ar. Tô indo. É só ir ali pra cima. Então por que... Ele conseguiu! Mãe! Oh, aí sim, hein? Agora bora pegar o checkpoint ali na frente. Tubarão, a gente não quer nada com você, tá? A gente só quer o checkpoint. Você pode nos permitir isso? Não! Por favor, permite? A gente só precisa do checkpoint aí! Valeu, tubarão! Meu Deus do céu, tá lá no chão o checkpoint, Alec. Você acredita nisso? Vamos lá. Tem um aquário. Tem um aquarinho! É isso. Meu Deus. Que custava você ter chego perto ali, pelo menos, hein? Vamos já mirando ali, ó. Mira. Que hoje é dia de mira. Mira. Ah lá, agora sim. Pegou? Eu espero que sim, né? Eu espero que sim! Foi sim! A gente entrou? Mas não pegou, gente. Pegou! Agora tchau, moço! Eu sei que você tá limpando, mas eu preciso do balde mais do que você. Ali, na escada rolante! Cadê? Na escada rolante! A gente vai subir a escada rolante! Mãe, cadê? Ô, moço, não chuta a gente não, tá? Por favor. Subindo.
Moço, você tá falando sério? Vai direto lá pra escada rolante, Alec. Não tenta ir pelo lado que nem eu fiz, tá? Tá. Só que cuidado com as pessoas chutadoras de peixinhos. Eu tô indo. Será que esse aquarinho anda na escada rolante? Eu acho que anda. Vamos ver. Rumo, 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 rumo. O peixe nunca andou na escada rolante. Oh, mãe, dá. Pior que dá. Ai, que legal, galera. Eu nunca tinha andado na escada rolante. Uma sala azul. Cheio de gente. Tem checkpoint. Aham. Tem uma ventilação ali que eu já tô vendo. Acho que a gente vai pra ventilação. O que tá falando? O Greg, por favor, preciso de férias. Devo ter perdido meu passaporte. O Greg! O Greg é o cara... O cara do lugar que engoliu a gente. Ele tá por aqui. A gente não. Ali, ó. Ali. Não acredito. Bora na ventilação. Bem que você falou que era pop playtime, né? Gente, vai aparecer o Hug Wug aqui na ventilação. A música tá baixando. Quer dizer que o Hug Wug vai sim. Corre, peixe! Ixi! Quebrou! Ixi! Ixi! Ai, que pula pra água! Tem uma água por aí? Nossa, era pra gente ter caído lá na frente! Vai começar a quebrar tudo agora, galerinha. Eu preciso chegar no checkpoint, pelo menos, ó. Eu tô com medo. Com calma. É agora. Agora, vai quebrar! Estão preparados? Um, dois, três... E... Já! Uau! Pera, peixinho, pro lado, ó. Calma, peixe. Não pode cair. Só lá no checkpoint. Tá indo muito rápido. Tá escorregadio. Tá escorregadio. Tá tudo molhado aqui, galerinha. Onde que a gente tá? Pera, eu não sei exatamente onde que a gente deve parar. Pera aí, ó. Tamo pertinho, né? Aham. Será que se eu derrubar agora a gente cai lá? Aham. Então vamos tentar? Ai, meu Deus. Deu certo. Eu nem acredito. E o balde caiu com a gente. Tem água dentro da mala. A gente tem que pular dentro da mala, Alec. Aí, ó. Vai, vai, vai. Aí, galerinha. Deixa eu. Não. Pra onde você foi, peixe? Faz... Ah, tem checkpoint ali em cima. Então tá bom. Beleza. Ele levou a gente pra outro lugar. E, vamos ter que entrar ali, ó. Morre. Pula, pula. Aí, pulou. E ali dentro? Ah, meu Deus, vamos ter que voar lá dentro. Tá de boa, né, Alec? Hã? Como que a gente entra na sala, né, minha gente? Sem bater no vidro. Vai por cima. Por cima? Acho que não dá, não. É muito alto. Então vai por baixo. Oh, deu por cima sim. Você é muito inteligente. Aqui. Pula dentro do aquário. Pula dentro do aquário. Deu certo. Falei. Da hora. Empolgante. Agora pular naquela cadeirinha ali. Porque e tem no tapete. Tem um tapetinho rosa felpudinho, gostosinho pra gente cair em cima. Você tá entendendo? Aham. Uhum. Então é isso. Ui, deu certo. Esse aeroporto tá, tipo, abandonado essa parte aqui. Não sei se a gente vai conseguir chegar num avião, Alec. Claro, ninguém entra aqui. Vira aqui, vira aqui, vira aqui, vira aqui. Ih, é uma descida, é uma esteira. Ah, não é esteira não, galerinha. Tá tranquilo. Mas eu acho que a gente vai ter que se jogar nessa esteira daqui a pouco. Ó, vai ter que ir na esteira, Alec. Vai ter que ir na esteira. Aí. Pera, se encosta no negócio ali pra você não cair. Aí, fica aí. Olha pra frente. Não caia, tá? Meu Deus, voltamos pros maleiros. Será que a gente vai ter que pular em mais mala com água? Ah, não, aí não. Você tá vendo o que eu tô vendo? Checkpoint. É uma alegria ver os checkpoints, galera. Mãe, a mala vai roubar no checkpoint. A mala não, é só peixes que pegam checkpoint. Será que você vai pegar? Se você só vier do ladinho, pegou. Olha que é uma descida, segura! Segura! É uma grande descida, se segurem! Fica segurando o peixinho aí, Alec. Vamos entrar em um portal da escuridão agora. Direto pra um avião. Dedos cruzados, galera. Vai dar tudo certo. Alec, você precisa achar um computador, Alec, senão você vai cair. Se encosta num computador rápido. Eu nem sei se isso é um computador ou o que é isso, galerinha. Um computador. Parece. Cai ali, ó, Alec. Já vai rolando pra frente. Vai rolando pra frente. Vai rolando pra frente. Pula, peixinho. Pula. Ai, meu Deus do céu. E agora a gente vai ter que pular em mala molhada. Tô vendo já, várias malas molhadas. Vai, mãe, vai! Não é fácil, não. Parece fácil, mas é difícil. Ai. Meu Deus! Não acredito! E agora estamos indo pra onde? O quê? Tanto de mala,
Alec. Meu Deus. Acho que a gente vai ter que ficar voando e voando e voando e voando e voando e voando e voando. Mãe, é só ficar nessa mala. Ah, vai dar ruim. Olha só. Ah, meu Deus, vamos cair agora. Vai. Ah, não. Ah, não. É agora. O que que é? Você morreu. Entramos no lugar errado. Acho que tem lugar certo pra entrar. Isso vai ser difícil. Tem lugares que você pode entrar e lugares que não pode entrar. Você entendeu, Alec? Sim. E a gente vai ter que descobrir quais são esses lugares. Temos que fazer essa mala entrar no lugar certo. Qual que é o lugar certo, né, Alec? É. Isso vai ser difícil descobrir. Ficar preparado pra voar pra outra mala. Pera aí, ó. Botões vermelhos. Tem um botão verde lá pra lá, Alec. Eu acho que a gente tem que ir num botão verde. Mas como? Um checkpoint pra lá. Tá vendo que tem um checkpoint? Aham. Uhum. Será que a gente chega lá? Não! Ali, o checkpoint. Tome-se. O checkpoint é logo ali. Entendi o que a gente tem que fazer. A gente só precisa pular naquela malinha e pegar o checkpoint, Alec. É. Será que o Alec consegue? Quem aí acha que não? Eu acho que não, ó. Eu acho que não. Ó, tá aí. Não foi dessa vez. Não deu. O Alec não conseguiu, então é eu. Só precisamos pular na malinha e chegar no checkpoint, galera. Só isso. Não custa nada, tá, peixinho? Olha lá. Olha essa vermelha. Olha lá, olha lá, olha lá. Tomara que ela... Não, não, pula dentro da mala. Ô, peixe, assim você não ajuda a gente, né? É. Vocês já passaram essa fase super difícil? Eu não aguento mais. Olha lá. Verdinha, por favor. Por favor. Aê! Vamos lá, peixinho. Checkpoint, checkpoint, todo mundo. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Por favor, peixinho, não me decepcione. Mãe, não sai. Quando falar já, se sai da mala. Beleza. Já! Gente, momentos de tensão. Daí fica mais perto, mãe. Momentos de tensão. Vai, vai. Ah, que é? Você não pegou. Pegou sim! Ufa, galera! Yes! E agora, Alec, você está vendo... Oh, aquele tem verde! Acho que a gente tem que ir lá. Mala verde, você tem que pegar muito impulso. E ui! Ai! Foi um super impulso radical! É só pular, Alec, é só pular. Muito alto, porque não tem segredo. Você tem que ir pro alto. Ai! Vai, vai, vai. E se a gente for direto lá para aquelas malas, lá na outra esteira? Não sei não, mãe. Eu acho que não vai dar. Vocês acreditam em mim, né, galerinha? É só a gente ir bem profundo aqui e pegar um impulso bem grande. Eu duvido, mãe. Vai. Esse peixinho tá preparado para tudo, galera. Vai dar super certo. Olha isso. Pior que dá mesmo. Gente! Gente! Mãe! Como que você conseguiu? Burlamos o jogo. Estamos indo para a luz verdinha. Vai lá, peixinho. Vai lá. Vai, vai. Ai, que legal. Palmas para mim. Palmas para você. E onde que a gente tá agora? Eu tô vendo o checkpoint lá, mãe. E agora? Mas não, a mala se mexe. A mala se mexe. Mãe, ah, é só andar. É só empurrar a mala até lá. Então tá muito fácil. Alec. Eu acho que a gente tá dentro do bagageiro do avião. Eu acho que a gente tá dentro do avião. Quê? Parece. E agora? Mas onde que a gente... Ah. Ah, e agora, agora sim vai ter que voar. Vai ter que voar, Alec. Você vai precisar virar a mala certinho. Tá na linha reta, né? É só a gente voar agora. Quer ver eu não conseguir voar, gente? O Alec quase me matou do coração agora. Vamos lá, vamos voltar pro que interessa. Peixinho, pega o seu checkpoint. Não sei nem se eu consigo mais. Bora lá, bora lá, bora lá. Peixinho. Nossa, aí, Alec, outra mala aqui. A gente conseguiu. E agora? Conseguiu. Eu acho que eu vi um checkpoint ali pelo lado. Viu? Vi, aham. Uhum. Eu vi um brilhinho amarelo. Ali, ali. O que que tem ali? Não sei. Então vai logo que eu tô curiosa. Ah! Certeza que a gente tem que pular essa mala. Será que tem alguma coisa ali do outro lado? Não tem mais nada pra cá, né? Certeza? Eu não tô vendo pra onde que a gente tem que ir. Acho que é pra aí. Opa! O que aconteceu? E apareceu. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus!
Não tinha aquele checkpoint ali, tinha? Não. Uhul. Opa, impulso pra mala. O que foi isso? Não sei. Eu derrubei a mala. Mas pelo menos a gente pegou o checkpoint. Pegamos? Aham. Será? Deu. Deu? Eu não acredito. Ah, eu estou vendo um botãozinho. Mãe, eu quero ir. Cai com cuidado pra mala não virar. Sim. Calma, já vem puxando. Aê! Nossa, isso que eu falei pra ir com cuidado, né? Mãe, quando apertar esse botão, vai acabar o jogo. Será? Sim. É o botão do final? Aham. Quero descobrir. Vai, mãe, você consegue. Você que vai acabar o jogo. Eu que vou acabar o jogo? Uhum. Então tá, peraí que a gente tem que esquematizar isso. A mala tem que ficar certinho. Deu? Abriu. A gente abriu a porta do avião, galera! Bora! A gente tem que se jogar? Uhum. Ah, não! Ah, não! Diz que a gente tá em cima do mar, pelo menos. Não, a gente está... Parece árvores. Alec! Não, não se joga, não! Pera, pera! Vai, Alec! Vai, Alec! Agora sim! Deu? Você conseguiu! Galera, será que ele vai encontrar os amiguinhos dele? Que alegria, galera! Conseguimos fazer 3 peixinhos se encontrarem! Olha que felicidade! Mas ainda falta um. A piranhinha, Alec! É, a piranhinha verdinha. Vai dar tudo certo! Se vocês gostaram desse jogo e querem que agora a gente salve a piranhinha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tchau, fui!